Olha para mim e para a vida de tanta gente. Não é? Será que eu poderia, com as minhas capacidades, fazer tudo aquilo que eu faço? Será que a realidade da Canção Nova não mostra que existe algo a mais aí do que simplesmente um humano, projetos humanos, planos humanos? Há um plus que Deus dá, e é um plus tão grande, né? Onde eu vejo e demonstro, não sou eu. Um dia, o que agora é o Bispo Dom Danilo, e ele me convidou para ir à casa dele em Lorena para dar uma palestra sobre o Espírito Santo. E eu dava a palestra e, terminando, eu falei com os padres lá: se algum de vocês querem receber a imposição das minhas mãos no Espírito Santo, venha e vamos rezar. E entre outras pessoas, um então jovem padre Jonas chegou, eu pus as minhas mãos sobre ele e rezei que ele recebesse o Divino Espírito em toda a força, que se chama batizar no Espírito. Justamente no dia 2 de novembro de 1971, que eu tive a graça do batismo no Espírito Santo. Né? E logo depois, eu já comecei, né, com a graça da cura interior. Primeira vez que eu orava pela minha cura interior, eu chorei que parecia que eu ia desmoronar. Né? E tanta coisa Deus foi curando. E não parou. Deus veio curando, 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 curando. Realmente, uma pessoa curada interiormente, tudo vai se mudando dentro dela. Muda-se o interior, e mudando-se o interior, muda-se também o exterior. Ser batizado no Espírito quer dizer entregar na força de Deus a minha vida a Deus Espírito, vivendo com Cristo Jesus e a Virgem Maria, os anjos e os santos, para a maior glória de Deus. Brisa leve, tão suave, doce Espírito Santo de Deus. Uma vez nós estávamos fazendo Mariápolis, e quando nós chegamos tinha 3 mil pessoas fazendo. Nossa, será que um dia na renovação carismática vai ter 3 mil pessoas? Para o Senhor, aguarde que vai ter mais. Eu tive a graça de estar no primeiro cenáculo. Tive a graça de estar no 15º cenáculo. Lá no primeiro, não eram 1000 pessoas. Neste, pelo menos 120.000 pessoas. Não tem explicação. A nossa exclamação é esta: isto é obra do Senhor e é admirável aos nossos olhos. Aí ele começou a fazer as experiências de oração no Colégio São Joaquim, sexta-noite, sábado e domingo. Né? E depois isso foi se expandindo pelo Brasil inteiro, né? E inclusive aquilo que eu falei, né? Muita cidade do Brasil começou a fazer, e muitas casas religiosas, com muitas irmãs, muitos padres. Viajamos em todo o Brasil. Eu trabalhava com ele, acho, mais ou menos 5 anos. E a renovação foi muito forte. E durante a semana, nós dávamos retiros no Espírito aos padres e às freiras. E no fim da semana, nós dávamos cursos
aos leigos. Só que o padre Jonas, desde aquela época, ele mostrava um carisma, né, na pregação. A pregação dele tinha uma envergadura muito forte, era um carisma, um querigma, né? E o padre sempre profetizando, né? Sempre vendo além, indo além. Ah, essa difusão da renovação carismática se deu, sim, muito com as viagens que o padre Jonas fazia, as viagens, as expedições, né? Que o padre Jonas fazia em missão por esse Brasil afora. Eu havia dito, e eu sinto que ali havia uma palavra profética. Jesus quer entrar no Rio de Janeiro pela música. Eu não tinha nada para dizer isso. Pela música e pela juventude. Pela juventude na música e pela música com a juventude. Então eu me lembro, assim, dos encontros que fazíamos de congressos estaduais da renovação, que quase sempre era o padre Jonas que pregava. É, Brasil afora, desde o sul, lá do Iapoca até o Chuí, né? Ele ia para Amazonas, depois para o Rio Grande do Sul, e a gente vivia, e nós vivíamos experiências maravilhosas relacionadas a esses eventos. Inclusive, situações que pareciam milagres, né? Que Deus fazia coisas impressionantes a nosso favor. Então, eu me lembro disso com saudade e sei que nisso estava muito o trabalho de difusão da renovação carismática. É um homem que tem um grande carisma. Um homem que tem um grande carisma. E isso fez exatamente com que ele, na sua evangelização, na sua forma de pregar o evangelho, de viver o evangelho, enfim, e de viver essa novidade relativa que ocorreu na igreja do movimento carismático, ele também se tornou um dos principais líderes desse grande movimento mundial. E esse carisma ele trouxe ao Brasil, e em primeiro lugar, repito, é o grande carisma de evangelizar, eu acho que a gente deve sublinhar nele, porque foi isso que fez com que tanta gente mudasse de vida, voltasse à prática da fé. O padre Jonas tinha uma coragem que eu não tinha e não tenho. O padre Jonas se assumia como um padre carismático, claro, no sentido de espírito, que é mais importante, não é? Caris, de graça, de dom, de carisma, e também ele se assumia como uma pessoa que era de renovação carismática. E por causa do preconceito, e eu então muito medroso, eu não entrava muito não. Eu aprendi muito com o padre Jonas isso, sabe? A gente assumir aquilo que a gente é, que a gente gosta. Naquele tempo, os padres eram assim, muito reservados, né? E ele não, ele era mais ou menos como o Papa Francisco hoje. Essa mudança que o Papa Francisco está trazendo na igreja, de entrar no meio do povo, de abraçar as crianças, de não sei o quê, de quebrar tudo que é protocolo. O padre Jonas fez isso na época dele. Ele nunca saía de uma conversa sem oferecer à pessoa a oportunidade de ser batizada no Espírito Santo. Ele só descansava quando ele via a pessoa orando em línguas. Mas de volta a dizer, nunca fazendo escândalo, nunca gritando. Sempre com a força, a autoridade, a gentileza de um profeta. Eu imponho as minhas mãos, Senhor, e peço, derrama o Espírito Santo sobre cada um desses meus irmãos e irmãs, os que estão aqui, Senhor, os que nos veem em casa, os que nos acompanham, os que nos ouvem, Senhor. Sim, derrama o Teu Espírito, enche, Senhor, com o Teu Espírito Santo cada um deles, cada uma delas, Senhor. Todos eles recebam, Senhor, agora esta infusão. Vem, Espírito Santo. Aí, nesse período, a gente participava bastante da igreja, era bem ativo. Então, assim,
aquilo que aconteceu comigo, eu achei que poderia acontecer com qualquer pessoa, menos comigo, porque eu era uma pessoa ativa da igreja. E, de repente, eu dei uma brecha para o inimigo e o vírus, que nem o padre Jonas fala, o vírus da infidelidade invadiu o meu coração. E eu cedi e quase perco o meu casamento. Aí, nesse período, a Yara aproximou-se muito do padre. E eu falei, padre, a minha vida está um caos. Aí o padre já mencionou aquela passagem de Gênesis e disse, o Espírito de Deus pairava sobre o caos. E dali começou a ver luz, vida, e é isso que vai acontecer na sua vida. O Espírito de Deus vai pairar sobre esse caos e vai ter vida, vai ter uma renovação, tudo vai se fazer novo. Eu nunca cobrei ele de nada, só amei. Fiz festa, beijei os pés e pedi perdão se eu falhei como esposa. E voltou o anel na mão. Esse anel. Eu digo que realmente, humanamente, eu sabia que era impossível. Eu fui duro com ela naquela. Tinha que ser duro. Tinha que ser duro. Mas humanamente eu via que era impossível. Tudo que ela me contava. Depois do hipnocinho esteve lá e pegou pelo colarinho, humanamente era impossível. Mas para Deus, nada é impossível. E tudo é possível naquele. Preciosa celebração na presença de Jesus. É dele. Comunhão deliciosa da minha alma com a luz. Os cuidados deste mundo nunca podem me abalar, pois é ele o meu abrigo. Nele posso confiar. Nós fomos para um encontro estadual da Renovação Carismática de Mato Grosso. E nesse encontro, resolveram fazer num lugar aberto, onde tinha tipo um rincão assim, coberto, inclusive de sapé e tal. Um lugar muito grande. E estando lá para começar esse encontro, um enxame de mosquitinhos, desses mosquitinhos, a gente fala borrachudo, né? Aqueles pretinhos, invadiu o lugar, era uma nuvem e ninguém conseguia mais rezar, não conseguíamos fazer nada e ia cantar, o mosquito entrava na boca da gente, abria a boca e entrava. Ele é um homem do Evangelho. E ele não fez outra coisa, ele só profetizou uma palavra do Evangelho, da carta de São Paulo aos Romanos, capítulo 8. Ele disse, pegou o microfone, levantou a mão e disse, criaturas de Deus, nós sabemos que a criação aguarda ansiosamente a manifestação dos filhos de Deus. São Paulo, Carta aos Romanos, capítulo 8, versículo eu não me lembro. Mas hoje não é o dia da manifestação dos filhos de Deus para vós. Hoje estamos aqui para sermos instruídos. Assim mesmo ele falava, como se estivesse conversando com uma pessoa. E eu só olhando e falando, ai, ai, ai. E pensando comigo, o que o padre vai armar? Merece muito. Eu estava aprendendo. Era muito jovem. Tinha muito que aprender. Ele disse, hoje não é o dia da manifestação dos filhos de Deus, mas nós estamos aqui nos preparando para o grande dia da manifestação. Por isso eu ordeno, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, voltem para o seu habitat natural. Voltem para os campos, voltem para os lagos, voltem para as árvores, voltem. E só retornem depois que terminarmos o encontro. Menina. Um minuto depois, se a gente quisesse encontrar um mosquito para fazer alguma coisa, a gente não achava. E eu então me arrepiava dos pés à cabeça e dizia, meu Deus, o que está acontecendo? E aquilo diante de todo mundo. Eu sofri um acidente
um acidente automobilístico, que a graça de Deus permitiu que eu tivesse me quebrado muito. Fui polifraturado, os médicos diziam isso. Com todas as atribuições, as agitações próprias da vida do Padre Jonas, aquele mês que eu fiquei em coma, ele ficou em São Paulo me acompanhando todos os dias, ia me visitar, todos os dias estava lá rezando por mim. Ele ficou na minha casa todo o tempo que o Padre Murilo estava no hospital. E eu vi o sofrimento do Jonas em tudo aquilo. Ele saía orando e voltava orando. Ele levantava, tomava banho, comia, tomava café, comia a frutinha dele na oração. Foi aí que eu aprendi muito a fé. E eu acho linda a fé do meu irmão. Eu não me conformava de ver ele com toda aquela fé. E a gente ia ver e sabia que o Padre Murilo não estava bem, que as coisas não estavam como ele pensava. Não acreditava mais que eu voltasse à vida. Aí estava o Padre Jonas, rezando, rezando, rezando. Ele dizia para as pessoas, vamos acreditar, o Murilo, ele vai voltar para a vida. Ele foi chamado por Deus. Deus tem uma missão para a vida dele. E eu ia sempre com ele até o ponto do ônibus. A gente tomava café junto, e daí nós íamos para o ponto do ônibus junto. Ele tomava o ônibus e eu voltava para minha casa. No caminho do ônibus eu fiz assim para ele. E agora, Jonas? Como é que vai ser? Você pediu tanto pelo Padre Murilo, porque quando ele acordou, ele estava muito atrapalhado. E agora, como é que vai ser? Padre Murilo está tão... Ele era, não era padre. Murilo está tão atrapalhado. Ele virou assim para mim, aí eu vi aquele olho verde. Aquele dia ele me chamou de Maria. Maria. Deus não faz nada pela metade. E graças a Deus, graças à confiança do Padre Jonas, ele fez com que muita gente estivesse rezando por mim. Mobilizou, na época não havia televisão ainda, na época nós tínhamos a Rádio Canção Nova, então pela Rádio Canção Nova ia mobilizando as pessoas a rezassem por mim, e é bonito. Até hoje, passado 28 anos do meu acidente, eu encontro pessoas dizendo assim, padre, você é aquele Murilo do acidente? Eu falo, acidente sou eu, graças a Deus sou eu. Qual é a sua definição pessoal de fé? E andar numa corda bamba, olhando sempre para frente, só por causa de Deus, confiando unicamente nele. Eu me lembro que uma vez, em Uberaba, ele do palco, ele viu uma mulher que o pé era torto, era para fora. Ele disse para mim assim, filho, Deus quer endireitar o pé daquela mulher. E de longe, sem fazer muito estardalhaço, nem estava nem rezando no microfone, ele estendeu a mão, e o pé daquela mulher começou a ficar reto. Aquela mulher teve o pé desentortado na minha frente. Quantas vezes foram as vezes que ele dizia, filho, Deus quer levantar pessoas da cadeira de rodas. E sem fazer estardalhaço comercial, sem gritar, nunca ele gritou. Ele rezava no microfone e dizia, você que está de cadeira de rodas, se levanta. E pessoas se levantavam. Eu vi. Pega a sua cadeira de roda com o auxílio de alguém, levanta essa cadeira de roda. E as cadeiras de rodas se levantavam, uma, duas, três, quatro. Iam se levantando. O Padre Jonas é um padre que nunca parou. Eu nunca vi o Padre Jonas parado. Eu nunca vi o Padre Jonas dizer assim, vou tirar umas férias. Até me fazer lembrar Dom Bosco. Num dia disseram para Dom Bosco, eu preciso descansar, tirar umas férias. Falei, tá bom, vocês me avisam quando o demônio tirar a férias, que eu vou tirar junto. Eu vi esse homem, de maneira muito carismática, orar em línguas por 8 horas seguidas. Eu me lembro que o Padre Rufus, um dia, depois que terminou o encontro, ele queria rezar por todas as pessoas que estavam no rincão do meu Senhor. Essa oração começou às 14 horas. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21... 22, terminou às 10 da noite. E essas 8 horas, o Padre Jonas e eu estávamos no palco. E ele disse para mim, não pare de cantar, e eu não vou parar de cantar em línguas. Então nós ficamos, eu cantando em português,
e ele cantando em línguas, andando de um lado para o outro do palco, enquanto o Padre Rufus rezava individualmente por cada pessoa que ali estava. Foram mais de 2.500 pessoas que receberam oração individual naquele dia. Os filósofos gregos diziam, né, Aristóteles, Platão, que o homem é tamanho do seu sonho. E o Padre João tinha um sonho muito grande. O sonho dele era evangelizar, evangelizar e evangelizar, e quanto mais. Quer dizer, um homem que pensa assim é como Dom Bosco, ele morre evangelizando, e não para um minuto. Né? E quando então ele conheceu a renovação carismática católica, que teve o batismo no Espírito Santo, quer dizer, todo esse potencial de evangelização dele, renovado pelo Espírito Santo, explodiu. Espírito, Espírito, que desce como fogo, vem como em Pentecostes e enche-me de novo. Aos 85 anos, Monsenhor Jonas Habib faleceu de insuficiência respiratória por broncoaspiração e disfagia motora em sua residência na sede da Canção Nova. O velório seguirá até quinta-feira. Todos os jovens queriam ser o Padre Jonas, né? Até a maneira de falar era até interessante, porque na hora de conduzir alguma coisa, fazer uma palestra, até a maneira de expressar, nós copiávamos até a maneira de expressar. Era tanta admiração que nós fazíamos isso. Se falava muito de um padre que era diferente, de um padre que tinha coragem de traduzir a palavra de Deus de uma forma mais clara, mais simples. Se falava de um padre que vivia a experiência de usar os carismas de uma forma extraordinária. Então, isso chamava muito a atenção, a pregação, a forma como ele traduzia a palavra de Deus, fazendo com que a gente entendesse, fazendo com que a gente se visse dentro do texto. Não resta a menor dúvida que ele ensinou os jovens a orar. Se esse é o legado, é o melhor de todos eles. Os jovens que foram influenciados pelo Padre Jonas, eles oram. Eles são capazes de orar por muitas horas. Eles têm esse sentimento de contemplação que é maravilhoso. Então, eu acho que esse é um legado. Eu me lembro, em 72, quando eu fiquei viúva, que a maioria das pessoas conhece, eu era bem jovem. Eu tinha muita vontade de entregar a minha vida para algo que valesse a pena. Comecei a fazer a faculdade de serviço social. E a dona Genila de Lorena, uma mulher que me ajudou muito pela minha vida, me deu um lugar na escolinha dela para mim trabalhar, para superar toda a fase da viuvez. E um dia eu cheguei para ela e disse assim: eu queria tanto fazer um encontro de jovens, porque eu acho que vai me ajudar. Aí ela escreveu um bilhetinho e falou assim: olha, vou mandar você para o Padre Jonas, que ele trabalha com jovens. Vai lá nele que ele vai te ajudar. E eu fui.
entreguei o bilhetinho. Aí o Padre Jonas estava apressado, que acho que estava na hora do recreio, como sempre, lá no São Joaquim, e disse assim para mim: olha, procura o Júlio, se ele estiver aqui. Obrigada, Júlio. É, procura o Júlio, que ele vai pôr você para fazer um encontro de jovens. E eu fui fazer o meu primeiro encontro de jovens. O Padre Jonas que fez, na época o Padre Delírio ajudou. E foi a minha salvação. Eu encontrei pela primeira vez uma experiência concreta com Jesus. Conheci o Padre Jonas em julho de 1975, num encontro em Areias, na Serra da Bocaina, numa fazenda chamada Morada do Sol, chamado Maranatá. E ele começou lá uma coisa que perdura até hoje, que é o seguinte: como é que começava o Maranatá? Música, oração, palestra. Música, oração, intervalo. Música, oração, palestra, intervalo, à tarde. Esse esquema de encontro para jovens, experiência de oração, é o esquema dos acampamentos de oração da Canção Nova. É o esquema de todos os encontros, basicamente, que tem no Brasil afora. Quem começou foi Padre Jonas. Sentava aqui, ó. Aí tocava. Aí ele põe um gravador. Aquela música assim. Tararara, tararara, tararara. Aí aquela música tocando, ele falando: eu sou a videira verdadeira, teu pai agricultor. Aí ele lia. Depois ele fazia uma colocação: feche seus olhos, imagine você lá com Jesus. E a musiquinha, nossa, a gente viajava com o padre, aqui no coração do padre já estava o Davi, já estava a TV. Padre Jonas tem sido, continua sendo, porque mesmo quando ele não fala, ele já é essa voz profética, ele já é testemunho do Espírito Santo, dessa grande força que é essa renovação carismática católica no Brasil e também no mundo. Então o padre foi essa voz profética, foi esse padre que sempre acreditou no poder do Espírito que se manifesta através da graça do batismo no Espírito Santo. Inclusive já sofreu muito por acreditar em tudo isso. E aí ele escuta do próprio Papa Francisco, no encontro mundial de sacerdotes recentemente: levem a experiência do batismo no Espírito Santo para toda a igreja. Então ele tinha essa consciência que tinha que fazer bem feito aquilo que Deus deu para ele fazer, né? E que não foi fácil. Eu vi esse homem chorar várias vezes. Quando começou a renovação carismática católica, muita oposição até de bispo, oposição de padres, que, nossa, eu vi gente chamar ele de protestante, né? De que estava, sei lá, exorbitando, orações em línguas, não sei o quê, e cura e milagres e tal. Me lembro de algumas reuniões, ele deixava me chorar em reuniões. Entendeu? Chorar mesmo, porque se sentia assim, meio que massacrado, né? E não é fácil, não, né? Nessa época, a teologia da libertação era um fenômeno, né? Era o que estava comandando a situação do Brasil, saindo, né? Saindo de uma opressão pelo regime militar, e o pessoal da igreja, né, querendo libertação, querendo voto livre, porque a gente não podia votar, etc, etc. Então, era o mundo do social. Vem a renovação falando mais em oração, em dons, né? Especialmente o dom de línguas, que a gente não está na Bíblia, mas a gente nem sabia disso, não conhecia. E também o dom de cura interior. Esses dons que a renovação nunca criou, mas que ela levantou essa bandeira, graças a Deus. Então, esse era o cenário religioso. O que que acontece? Houve um choque, né? Naqueles começos, nós éramos, não só ele, mas eu também, nós éramos muito incompreendidos, sim, e combatidos também, né? Porque a renovação não era aceita, né? E nós fomos desbravadores.
nós abrimos caminho para muita gente ir atrás, né? Mas aí daquele que abre caminho, né? Machuca o pé. É natural que os inimigos, que haja inimigos, pela inveja, pelo ciúme, esses pecados que são próprios do ser humano. E sobretudo porque o diabo tem uma predileção por acabar com quem evangeliza de verdade. A gente é alvo. E o Padre João sempre foi de linha de frente. Então, quem vai na linha de frente, prepara o couro, porque... E ele nunca se acovardou. Então, quem não se acovarda no anúncio do Evangelho, prepara para a prova, porque será aprovado. O inimigo para ele não tem trégua. A forma tem que ser muito forte, né? Se você põe uma forma fraca e põe o gesso ali dentro, o que acontece não é dar a forma, mas acontece uma deformação, porque a forma cedendo, né? Eu posso dizer que graças a Deus, a forma que Deus usou conosco foi muito forte, resistente, não é? Eu entendo a palavra perseguição, mas eu diria, eu sofri muita resistência. Né? E por que sofri muita resistência? Porque graças a Deus eu estava inovando. Né? E claro, inovando eu estava também renovando. Eu nunca quis ser um renovador. Agora era outra experiência onde ele se colocou muito dócil, assunto do Espírito, e começou também a elaborar essa experiência de doação do Espírito no coração do jovem, fazendo isso, aquilo, mas que nos moldes da época não se podia pensar, e os salesianos podaram o Padre João. Os dons com que Deus me agraçou eram os pequenos dons do Espírito Santo, mas com isso eu era o patinho feio, né? E eu recebi toda uma rejeição. Eu era esquisito, não é? E até eu persistindo naquilo, eu era teimoso, eu estava persistindo naquela esquisitice. De certa maneira, pessoas da congregação se envergonhavam de que eu fosse salesiano e fizesse aquelas coisas. Até que os encontros e os grupos de oração e tudo isso obrigaram ele a ter que optar, né? Porque era muita coisa, o ritmo de professor, da comunidade e os jovens. Ele ficou meio assim, né? Mas o padre legal, que era o inspetor na época, falou, não se preocupe, não fique chateado. Se isso for de Deus, você vai se dedicar, você volta com todo esse grupo, vai participar como grupo da família salesiana. O padre Vicente Guedes chegou para mim e disse, olha, padre Jonas, em nome da nossa amizade, você não vai aguentar. Por duas coisas. Primeiro, porque você sempre viveu em comunidade desde menino. Agora você viver sozinho, né, você não vai aguentar. Porque você faz os encontros, finais de semana, você atende pessoas. Mas e quando acaba o encontro? E segundo, a parte econômica. Porque se você tivesse pelo menos uma paróquia, isso lhe daria uma garantia. Mas ele disse, o tema foi esse, nessa vida louca de ficar fazendo encontro para cá e para lá, como é que você vai se sustentar? Você não vai aguentar. E eu disse, olha, Padre Guedes, você tem toda a razão. Eu concordo com você. Eu disse, eu concordo com você. Mas ao mesmo tempo eu não posso negar que há dentro de mim um impulso, né? Que eu posso me arriscar, que eu devo me arriscar, e eu não sei como, mas Deus vai prover, eu não vou ter solidão, e segundo, não vai me faltar dinheiro. E acabou até sendo forçado a deixar a congregação, e o bispo de Lorena o acolheu, levando a experiência salesiana, a experiência carismática, e ele então foi levando. E com isso foi crescendo, né, a consciência dele, evangelizadora, né, plasmando toda uma liderança, e terminou na Canção Nova. A congregação salesiana me resgatou como menino pobre,
da periferia de São Paulo, me levou para as escolas profissionais. Depois, graças a Deus, eu era bom, eu era esforçado, eu lutava, eu era dinâmico. Eles viram que eu tinha espiritualidade, que eu buscava. Foi bem estranho, e o que eu me lembro bem é de ver ele sentado na sala conversando com a minha mãe sobre isso. Eles conversavam muito sobre isso. Minha mãe conversou muito com ele, fez ele abrir os olhos para ver o que ele estava fazendo. E minha mãe falou para ele: Jonas, você vai sair da congregação que você está alicerçado, uma congregação rica, que te ampara em todos os sentidos, e você vai viver essa aventura. Ele falou assim: mas é o que eu quero. Foi o que ele respondeu para minha mãe. Quer dizer, eles investiram em mim. E eu investi a minha vida inteira na congregação. Era o contrário. Era Dom Bosco me pegando. Mas eu não sabia ainda disso. A minha mãe nem tinha me contado que quando eu estava para nascer, ela me consagrou a Dom Bosco. Era Dom Bosco me resgatando, mas eu investi tudo na congregação. É interessante porque, no fundo, ele não se desligou, nunca quis se desligar da congregação, né? E mais, o objetivo mais fundamental da congregação conserva. Trabalho com adolescentes, com jovens, com gente mais moça. Eu era feliz como salesiano. Eu era um bom salesiano. Fui sempre um bom salesiano. Eu tenho a certeza que eu não deixei de ser, nunca, mesmo sendo um patinho feio na congregação. Porque depois eu fui compreender, eu estava seguindo os passos do meu pai, Dom Bosco, que foi o maior carismático do século XIX, dos anos 800. Eis-me, Senhor, tudo deixei por ti. Senhor. Então, o padre Jonas, saindo da congregação, não deixa a congregação. Ele vai levar a congregação numa dimensão que os superiores da época não souberam entendê-lo. Hoje já todo mundo acompanha, inclusive já está na família salesiana. Então é o mesmo, né? Não gostei, meu amor à congregação era muito grande e não sabia entender essa vertente da ação do Espírito Santo, porque o que eu vejo no Monsenhor Jonas hoje, não vejo a ação meramente humana dele, eu vejo a docilidade do Espírito Santo nessa pessoa. Esse homem é louco, para dizer, mas uma loucura divina. Interprete agora como querem, como queiram. O padre Jonas é salesiano. Francamente, eu já esqueci. E há muito. Tudo que eu deixei, porque eu recebi demais. Não sei se alguém recebeu tanto quanto eu recebi. Digo isso porque eu era muito pequenino, muito pequeno. E recebi muito. Inclusive, recebi você e recebi Senhor, meu amigo. Assim, e aí o mais lindo, lado a lado, cantem comigo, eu caminho. Onde for, eu vou, Senhor. Não pergunto.
novaplay.com. Assine já! Um fundador não é o fundamento de sua fundação. Olha que frase bonita, né? Um fundador não é o fundamento de sua fundação. Nós só temos um fundamento, nós só temos uma rocha, e essa rocha é Cristo. E é esta segurança que Padre Jonas sempre passou. Só que Cristo passa pela pessoa, porque como diz Paulo na carta aos Gálatas, capítulo 2, versículo 20, minha vida presente na carne, eu a vivo pela fé no Filho de Deus que me amou e se entregou a si mesmo por mim. Por isso eu vivo, mas não sou eu que vivo, é Cristo que vive em mim. Então, Padre Jonas foi sendo cristificado e assim se tornou uma testemunha deste carisma de Pentecostes hoje ao modo Canção Nova. Então, existe um jeito Canção Nova de ser na igreja. E a Canção Nova enriquece a igreja com este carisma que o Padre Jonas tem a responsabilidade, primeira, de viver, e a segunda, de dizer. Ele sabia que Deus queria a comunidade. Ele sabia que era vontade de Deus, mas havia um medo humano de não conseguir ser fiel ao projeto que Deus estava colocando no coração dele, o medo de não dar conta, de dar o sustento para esses jovens, o medo de não conseguir corresponder de fato ao que Deus pedia dele, o medo de estar fazendo as coisas erradas. Naquela hora eu percebi, era Deus me movendo. Todo mundo que disse para ele, olha, Senhor, é uma coisa tão absurda eu chegar nesse encontro e dizer quem está disposto a deixar casa, estudo, trabalho, até mesmo namoro, para virmos viver em comunidade, é uma coisa tão absurda, né, que eu vou fazer. O Senhor está me inquietando tanto que eu vou fazer, né? E a prova vai ser justamente se algum jovem topar aquela parada. Quem está disposto a deixar sua casa, seus estudos, seus trabalhos e virmos para viver juntos em comunidade para evangelizar, para que vocês jovens façam junto comigo esse trabalho que eu estou fazendo. Para mim foi assim um impacto muito grande, porque o Padre Jonas, ele já nos preparava para uma realidade dessa, mas agora já era diferente ser convocado para essa realidade. E eu pensei, fiz minhas contas e ali eu disse o meu sim, como outros também deram o seu sim. Então, quando ele fez a proposta, eu, para mim, eu estava dentro. Eu ia fazer parte do grupo. Mas quando ele disse, quem sentir chamado a oferecer este ano da sua vida, fique de pé. Eu não consegui, eu queria. Eu pensei em ficar de pé. Mas ele repetiu de novo a proposta, mas eu não consegui ficar de pé. Foi terrível. Foi a experiência mais dolorosa, mais difícil já vivida por mim na minha vida. Muita gente chegou a me perguntar se fui eu que fundei a Canção Nova. Eu falei, não, senhor, não fundei Canção Nova. Nem Padre Jonas fundou Canção Nova. A Canção Nova nasceu de uma força de Deus. Para minha surpresa, uma grande quantidade daqueles jovens, rapazes e moças levantaram a mão. Eu mandei que eles abaixassem a mão e disse, vocês não entenderam
nada, expliquei tudo de novo, eu carreguei as tintas dizendo aquilo que eles iam ter que deixar e fiz de novo a pergunta. E para meu espanto, uma quantidade igual, e até tenho a impressão que mais alguns levantaram a mão também, porque entenderam melhor, eu estava diante de um fato consumado. Vem, Senhor, confirmar essa decisão de morrer pelo irmão, se preciso for. Como um pássaro pousar as mãos do Senhor, pequeno pássaro, sempre cantar seu louvor, aleluia. Aleluia, aleluia. São os 42 anos que eu vivo com ele. Primeiro, a motivação foi o encontro pessoal com Deus. Então isso foi faz muito tempo. Eu acredito que foi no encontro, acredito não, foi no encontro em Bananal. E ali eu tive um encontro pessoal com Deus. Então ele, o Padre Jonas, rezando por mim, eu confessando com ele, abrindo o coração para com ele, coisa e tal. E ele teve a inspiração de se agregar comigo sobre ideias, o que fazer, o que deixar de fazer. Nós fomos feitos para um grande povo. Deus nos quis nessa família Canção Nova por causa de um povo muito grande que precisa da graça de Deus. Deus investiu muito em nós por causa dos outros. Então, pensando nos outros, vamos ser uma família, uma linda família, uma grande família a partir de agora. O Papa Paulo VI tinha feito uma encíclica só sobre os meios de comunicação, insistindo muito no valor da comunicação para evangelizar, valer-se dos meios de comunicação. Porque rádio, minha mãe sempre falava para ele, Jonas, imagina, ele estava no Salesiano, minha mãe falava para ele, Jonas, você precisava ter uma estação de rádio. Rádio é tão bom, a gente fica fazendo comida, lavando roupa, a gente vai escutando, e aí você faz oração, você pode dar uma receita, né, de novidades pra gente e tal. E eu lembro dessa conversa e o Jonas até riu. Mãe, você pensa que é fácil assim? Tínhamos apenas um programa na Rádio Mantiqueira de Cruzeiro, 15 minutos, às 6 da tarde. Talvez você possa ser daquele tempo e se lembra disso. Você já nos acompanhava naquela época. Eu senti que podíamos ter um pouco mais de tempo, quem sabe em outro horário, de manhã cedo ou ao meio-dia, ou de noite mesmo, para que outras pessoas pudessem ter um programa como aquele. Eu pedi ao Senhor. E o Senhor colocou no meu coração que Ele ia dar. Eu era usuário de drogas, não fui viciado, mas era usuário. E na minha casa sempre tinha um rádio ligado num volume muito alto. Estou no meio de vós. Era o programa que a minha mãe escutava. E me incomodava, porque ao meio-dia, todos os dias eu ia almoçar na minha casa, já trabalhava, e sempre tinha aquela voz invadindo todos os cômodos da minha casa. A princípio me incomodava, não gostava, depois passou a fazer parte do horário do almoço, depois eu passei a desejar ir almoçar em casa para ouvir aquela voz, e a conversão foi acontecendo aos poucos. Que você deixe de lado esse negócio de eu mando na minha vida, eu decido o que fazer da minha vida. Sou eu que decido. Você tem que deixar de lado isso. Porque, na verdade, quem está comandando a sua vida é o príncipe desse mundo, que faz de você marionete. Só que ninguém fica sem senhor. Ninguém fica sem mando. Você precisa de Jesus como seu senhor. Aí eu descobri lá em Santos uma rádio, a Rádio Cultura de Santos, aonde passava um programa, o Estou no Meio de Vós. Esse programa é um programa de 10 minutos, mais ou menos, aonde o Padre Jonas fazia uma breve reflexão.
E aquilo ali me alimentava muito. Aí, num certo dia, eu ouvindo esse programa, aí o Padre Jonas estava lendo a passagem da pesca milagrosa, que está no Evangelho de São Lucas, ali no capítulo 5. Então, quando Pedro ele joga a rede e ele pega aquele cardume de peixe, e ele fica naquela alegria toda, aí Jesus fala para Pedro: Pedro, não temas, de hoje em diante tu serás pescador de homens. Interessante que na hora que o Padre Jonas ele ia lendo aquela passagem, eu ouvindo, soou no meu ouvido: José Augusto, de hoje em diante tu serás pescador de homens. Há um momento em que nós precisamos largar tudo e seguir Jesus como o Senhor. Você precisa seguir Jesus e fazer de Jesus o Senhor da sua vida. Deixar que Jesus mande na sua vida. Deixar que Jesus comande. Deixar que Jesus dirija a sua vida. Não dava tempo, não tinha espaço para ele gravar durante o dia. O que que fazia? Quando todo mundo ia embora, a gente vinha para cá, para a rádio, para gravar os programas que eram enviados para outras rádios e também eram veiculados na Canção Nova. E às vezes entrávamos 6 horas, 7 horas da noite e ia sair 3 horas da madrugada. E ele gravava 30 programas numa noite. Quando é que eu pensei que Deus fosse colocar nas nossas mãos rádio, e essa rádio crescesse, e depois televisão, essa televisão crescesse, essa televisão estivesse no Brasil inteiro, essa televisão estivesse fora do Brasil? Mas nós não somos simplesmente uma emissora de rádio, uma emissora de televisão. Não, nós somos uma comunidade de consagrados. E o segredo de tudo isso está na nossa consagração, está no nosso empenho, está na nossa fidelidade. O resultado, eu diria, é como o suor. O resultado é o trabalho que nós fazemos por rádio, por televisão, por encontros, por acampamentos, por livros, por vídeos, por fitas. Mas tudo isso é o resultado. Não tinha hora para trabalhar, não tinha hora para pegar avião, não tinha hora para viajar, não tinha hora para estar indo. Entendeu? Era encontro em cima de encontro, assim. Eu não me lembro dele. E quando começou a Canção Nova? Então, era pior ainda. O fundador é um mártir. Porque realmente ele tem que dar a vida. Assim como a mãe, né, que se engravida, gera, dá à luz, amamenta, educa, cria. Né? A mãe é sempre mãe. Né? A mãe, até a morte, na eternidade, vai ser mãe. O fundador é assim, ele dá a vida e não tem outro jeito. Isso está muito ligado à minha missão. Feito tudo para todos. Não fui eu que me fiz, nem me farei, mas fui feito. Santidade será realizar a minha identidade e missão. Feito para. Há aqui uma dupla receita, sendo todo de Deus, serei tudo de todos, e sendo tudo de todos, serei todo de Deus. Todo fundador de uma obra na igreja é perseguido. Isso quando você estuda Dom Bosco, Santo Inácio de Loyola, Santa Teresa d'Ávila, é uma marca de que a obra é de Deus, a perseguição. E é uma perseguição que não vem às vezes dos inimigos da igreja, vem de gente de dentro da igreja. São Francisco de Sales chamava de picadas de abelha. Por quê? Porque a abelha dá um mel tão doce, mas de vez em quando te dá uma ferroada. Me lembro direitinho de uma reunião no qual o próprio pessoal, muito ligado comigo, até depois continuaram ligados, mas fizeram uma reunião, gente, me questionaram de todos os jeitos. Me contestaram de todos os jeitos e eram os dirigentes da renovação carismática na nossa diocese, lá na nossa cidade, com quem eu trabalhava. Para eles era um absurdo aquilo que eu estava fazendo, inclusive era uma traição à renovação, era uma traição aos grupos e tudo mais, porque afinal das contas agora o Padre Jonas estava com um grupo de jovens preguiçosos que não faziam nada, que não queriam saber de trabalhar, que comiam as custas do Padre Jonas, né? E aqueles
poucos jovens roubaram o Padre Jonas da renovação em toda a diocese e nas outras cidades. Vocês não imaginem o que eu sofri. Era tudo muito novo. Não havia ainda no Brasil uma experiência de vida evangélica como a Canção Nova, vivendo rapazes e moças, casais, jovens solteiros, sacerdotes, vivendo juntos, né, em comunidade. Então, isso era uma novidade muito difícil, porque até então a experiência era dos institutos de vida consagrada, vida religiosa. Foram dizer a Dom João que aquilo não era comunidade coisíssima nenhuma, aquilo era bagunça. Onde já se viu, né, um padre morando e vivendo e trabalhando com rapazes e moças numa casa só? Não, isso é bagunça. E disseram para o bispo: daqui a 9 meses as moças da comunidade vão estar com os nenês nos seus braços. O bispo me chamou. Graças a Deus, Dom João foi sempre um pai. Ele me disse: é por isso que eu quero vocês pertinho de mim. Tanto que nós moramos numa casa que era da diocese, a um quarteirão, justamente era a casa de Dom João. Ele nos queria realmente debaixo dos olhos dele. E disse: é por isso que eu quero vocês debaixo dos meus olhos. Ele disse: eu não compreendo isso. Veja que bonito, eu não compreendo isso. Mas eu confio, Padre Jonas. Graças a Deus, não aconteceu com nenhuma das nossas moças de se engravidarem antes do casamento. Pelo contrário, depois, aquelas que eram chamadas ao casamento e os rapazes que eram chamados ao casamento se casaram. Hoje eu tenho uma multidão de netos, porque todos eles se consideram meus filhos, e muito mais essas crianças que vieram deles me consideram vô e me chamam de vô e me tratam como vô. Mas escute essa outra: aquelas pessoas que foram falar para o bispo, todas elas tiveram as próprias filhas com o nenê no braço antes de se casarem. Sexo, drogas e rock and roll era a ordem do momento. E aquele padre, visto por alguns como louco, aceitava correr os riscos de viver com os jovens o grande desafio da sadia convivência. Rapazes e moças respeitando-se e vivendo como irmãos, confiando na providência divina e lançando-se à incrível aventura de espalhar o evangelho pelos meios de comunicação. Porque Deus faz assim comigo. É natural, é a pedagogia de Deus comigo, eu preciso imprimi-la com os meus filhos. E veja, Deus obriga a gente a ir por aí pela necessidade. Porque se eu tivesse profissionais à minha disposição, talvez eu caísse na tentação de usar os profissionais, né? E fazer com que eles fizessem. São profissionais, foram formados para isso e ganham para isso. Mas Deus não me deu profissionais, Deus me deu jovens com uma tremenda boa vontade, com desejo de santidade, com desejo de servir a Deus, de querer servir a Deus e não saber como fazer. E eu vi nesses jovens muito mais do que a capacidade adquirida de um profissional, e muito mais do que o elan de alguém que ganha bem. Eu vi realmente jovens decididos a servir a Deus, com todo o sentido da palavra servir. Cante conosco, cante conosco. Queria a comunicação como uma vertente da força evangelizadora da mística salesiana. E nós, salesianos, ficamos muito na escola, né? Ficamos muito na linha da escola, hoje universidade, com todas as suas derivações. E o padre Jonas captou Dom Bosco na
mídia. A televisão quer proclamar de muitas maneiras. Talvez nós não ligamos muitas vezes essa frase, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, mas tudo o que essa televisão vai fazer é para isso, para que louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Dom Bosco está muito contente com ele, porque ele viu que um dos meus filhos entrou no meu coração na linha da comunicação. E eu penso hoje, se Dom Bosco hoje estivesse vivo, o que não faria por esse lado? Não fez? Dom Monsenhor Jones está fazendo. Deus seja louvado. Algo novo começa a surgir. Pelos ares, nosso Brasil. Esse novo é o que Deus nos dá. Como água, eficaz pra lutar. Desde o início de seu sacerdócio, a música esteve presente como ferramenta de evangelização. Não por coincidência, mas por inspiração divina, sua comunidade recebeu o nome de Canção Nova, o Canto Novo, o Canto dos Redimidos. Ao longo de sua vida, foram mais de 20 discos. O primeiro, em 1976, Canções para Orar no Espírito. E o mais recente, em 2008, com CD e DVD, Como é Linda a Nossa Família, em que ele canta com vários de seus filhos espirituais, inclusive alguns que o conheceram através da própria música. Eu e minha casa serviremos ao Senhor. Eu e minha casa serviremos ao Senhor. A minha experiência particular como padre é de um pai, né? Um filho que... Eu tinha 15 anos quando eu conheci e voltei para casa. Falei, meu pai tocava cavaquinho, bandolim, eu não tocava nada. Falei, pai, arruma um violão para mim que tem que ajudar um padre aí, tá sozinho lá, coitado. E eu voltei para ajudar ele. Não sabia tocar nada e ele me ensinou a tocar violão. Nunca quis cantar sozinho. Eu quis cantar com o Nelson, eu quis cantar com você, eu quis cantar com o Eugênio, eu quis cantar com cada um dos meus filhos, eu quis cantar com o Gildete. Né? Eu quis cantar com os meus filhos e eu sempre incentivei, eu pus para frente, né? Eu acreditei nos meus filhos, eu quis que os meus filhos tocassem, que os meus filhos aprendessem os instrumentos. Eu quis. As coisas do Padre Jonas são muito animadas. Ele não gosta de, no meio, de ficar pessoa morna. Exemplo também. Ele já era jovem, padre jovem, e até agora, quem participa ali no palco, nas missas, percebe. Se ele percebeu que o tocador de violão está muito devagar, ele faz assim. Ele faz algum gesto que vai mostrar para a pessoa, oh, você está devagar demais. Porque para as coisas de Deus, ele sempre gosta de fazer o melhor. Hoje eu sou feliz assim, tenho a ti, meu Deus. Estamos estragando, vamos acabar de estragar. Que tom vocês estão tocando? Lá. Lá. Lá, claro. O meu tom é dó. Dó, exatamente. É dó. Tudo te entreguei. Outra coisa. Nada me restou. Livre eu fiquei para te amar, meu Deus. E se tivesse uma corda desafinada, ele com o ouvido apuradíssimo, ele dizia. Ou não dizia, né? E a gente já sabia que tem alguma coisa que não está bem. E quando a gente então desafinava, aí era... era grave. E assim, justamente porque queríamos fazer o melhor e ele queria o melhor para Deus, esse era o grande ensino, né? Porque a gente buscava a excelência. Música, 10% é inspiração. Os outros 90% é transpiração.
Músico que não transpira nunca vai chegar a nada. Eu conheci o Monsenhor Jonas, como eu falei, em músicas que eu admirava. Por exemplo, a cantiga de Clara e Francisco. Ele, irmão Francisco, irmão de todo irmão, Clara de Assis, irmã de todo irmão. Eu não sabia que era dele. Mas são músicas que eu amava, que eu gostava. Então, esse modo, a espiritualidade, a musicalidade. Eu, de fato, comecei a conhecer o Monsenhor Jonas através das conversas com o Frei Jorge Hartmann, nossas caminhadas lá na beira do Rio Guaíba, em Porto Alegre. Então, ele me falava demais do Monsenhor Jonas, me falava dos inícios, dos primórdios, me falava de como era um homem que vivia totalmente entregue à providência de Deus. Suportar as demoras de Deus, falar pela nossa vida, vida de prevalência do espiritual. A vida com Deus tem a prioridade. Consagrar-se a esse ministério. Vai falar por mim. Por mãos à obra. Sem afã, porque o afã não é de Deus. Já tenho experiência triste nisso. Mas com firmeza, com tenacidade, com continuidade. Uma vez eu ouvi do Padre Jonas assim: quando Deus abre uma porta, eu entro por ela. Eu nunca mais esqueci essa frase. Quando Deus me abre uma porta, eu entro por ela. Se a porta que Deus está abrindo é do sofrimento, eu vou enfrentar. Se a porta que Deus está abrindo é a possibilidade de um anúncio, eu vou anunciar. Se Deus está abrindo a porta da humilhação, eu entro por ela. Se é a porta da consolação, eu também entro por ela. Então o Padre Jonas, ele sempre disse isso, que o princípio motor que dá vida aos outros princípios da Canção Nova é de fato o viver da providência. Não há portas fechadas. É preciso arregaçar as mangas, por mão à obra. Falar com aquilo que falamos, no ar, nos cassetes, nas palestras e encontros, nos discos. E falar com aquilo que somos. A vida dedicada ao Senhor. Unicamente ao Senhor. Ele em primeiro lugar em tudo. Nossa dependência do Senhor em todas as coisas. Na alimentação, no vestir, no dinheiro e também no espiritual, no crescimento espiritual, depender dele. Estamos tendo aqui notícias. Nossa, tem gente correndo pra cá. Tem gente pra cá? Olha, gente, pode mostrar aí. As câmeras, por favor. O Padre Jonas tá correndo ali na frente. O Padre Jonas tá correndo ali na frente. Já vem ele. Pra você que segue pelo rádio, o Padre Jonas vem correndo, junto com tanta gente. Avante, Brasil! Avante, Padre Jonas! Você acompanha pela televisão. Padre Jonas correntinho aqui com todos os seus filhos saindo do departamento, das salas, e com o papelzinho na mão. Deixa que ele fale. Deixa que o Padre Jonas dê a notícia aí. Primeiro, deu uma respirada boa, Padre Jonas. Suspira. Tô bem, graças a Deus. Graças a Deus, e foi tão lindo. Porque eu cheguei no escritório do financeiro. Quando acabei de chegar, a Neidinha gritou: 100%. Yuhu! Conseguimos! O presente que o Padre Jonas pediu por Natal para Deus, de passar o ano sem dívida, ainda Deus teve o carinho com o senhor de sobrar R$ 9.576,51. Thank you.
janeiro de 1984. Eu preciso estudar. É um dever de justiça comigo, com a comunidade, com a grande comunidade, com aqueles aos quais eu comunico. É preciso estudar. É uma necessidade. A melhor receita, os documentos do Vaticano II, que eu ainda não li. Lembrar-me ainda que não li toda a Bíblia do começo ao fim. A nova Bíblia que estou iniciando é um convite a lê-la todinha, sem pular nada. Padre Jonas, ele é um homem profundamente da palavra, tanto que o povo mais simples sempre o chamou como Padre Jonas da Bíblia. Ele lê e relê a Bíblia continuamente. Eu até, um dia, eu conversando com ele, falo, padre, essa passagem às vezes eu não quero ler, porque eu já conheço como... Eu sei que é o meu orgulho espiritual já li essa passagem. Aí ele falou, eu tenho esse gosto de já ter lido muitas vezes e para mim ser como se fosse a primeira vez. Graças a Deus, caiu nas minhas mãos um livro e dali eu desprendi um método de ler a Bíblia que eu passei aos jovens. E eles pegaram muito firme. E esse método, que depois chamou-se A Bíblia Foi Escrita para Você, nos mostrava como ler a Bíblia e, principalmente, fazer um diário espiritual. E aquilo se propagou pelo vale inteiro. Então, todos os jovens, todos os grupos daquela época, nós fazíamos o diário espiritual. Nós íamos estudando a Bíblia de maneira muito espiritual, colhendo dela o que ela tem de essencial, o néctar. Íamos colhendo como a abelha vai e colhe, nós íamos colhendo, nos alimentando e armazenando igualzinho a abelha. Em 1997, por um fato ocasional, sazonal, inclusive, a banda Canção Nova precisou parar. Nós vimos, desde 93 até 97, fazendo um grande trabalho, mas por erros individuais, nós precisamos dar um tempo. E nesse tempo foi maravilhoso. A cada um de nós coube, entre aspas, um castigo. Né? E o meu castigo foi um castigo maravilhoso. O Padre Jonas chegou em mim e falou assim, filho, você vai parar de ir ao palco por tempo indeterminado. Recolheu meu celular e disse para mim, sua única atividade por tempo indeterminado será ir à missa e logo depois da missa entrar nessa sala e você vai abrir a Bíblia em Gênesis capítulo 1 e você vai ler das 8 da manhã às 5:30 da tarde. Só. Pare para almoçar. E eu perguntei, por quanto tempo? Ele, não sei. Eu li a Bíblia em 6 meses. Eu grifei. Eu escrevia tudo isso e colava nas paredes. As paredes desse quartinho ficaram todas cheias de anotações pregadas. Até o segundo mês eu considerava aquilo um castigo muito grande, mas depois do segundo mês eu comecei a gostar daquele contato com a Bíblia. E quando chegou o quinto mês que ele me chamou, ele disse, está na hora de você voltar. Eu disse, eu preciso de mais um mês. E ele riu, ele disse, você gostou? Falei, me apaixonei pela leitura da palavra. Foi talvez a maior formação, a maior contribuição que o Padre Jonas fez na minha vida. Depois desse tempo, eu voltei com todas as músicas do CD Restauração compostas, inclusive a música Restauração. E depois desses 6 meses, nasceu o PHN. Vem pra cá, meu amigo, Monsenhor Jonas Habib. Eu quero ser uma Bíblia, né? Onde as pessoas leiam, inclusive na minha vida, não só na minha pregação,
onde as pessoas leiam na minha vida, né, talvez a Bíblia que eles não tenham. Quero mesmo. Quero que todo católico tenha a Bíblia na mão. E vou lutar para que todo católico tenha a Bíblia na mão. Mas, mais do que isso, eu quero que qualquer pessoa, mesmo sem ser cristã, seja o que for, né, que veja em mim, que veja na minha vida, que veja no meu comportamento, né, que veja o que está na palavra de Deus. Eu quero ser a Bíblia que talvez as pessoas não tenham e que nunca tenham lido. Fui ordenado bispo no Líbano em 2006, outubro. E em dezembro cheguei aqui com o pedido do bispo da Terra Santa, Maronita, dizendo para mim: no Brasil tem um padre, Maronita, ele tem TV e tem interesse também para conhecer e segurar nossa igreja aqui no Brasil. Faz contato com ele. O nome dele é Padre Jonas Habib. Cheguei no Brasil em 2006, dezembro, comecei a procurar esse padre que nunca lá no Líbano ouvi falar dele. E comecei a procurar, pouca gente conhecia ele aqui. E no fim, peguei o número de telefone dele de Cachoeira Paulista. Liguei para ele, a secretária aqui atendeu, dizendo: desculpa, ele não pode atender você agora porque ele está num retiro silencioso por 3 dias. Falei: puxa, gostei. Dentro de mim gostei, um padre famoso que reza. São tantas coisas que acontecem comigo que eu não consigo viver uma rotina, né? As coisas estão sempre se renovando também nessas práticas. Se eu disser para você que eu tenho uma prática desse tipo que se repete sempre, eu estaria mentindo, não é? Mas é que está. É de maneiras novas, sempre diferentes, né? Desde o meu acordar e também quando eu me acordo durante a noite. Né? E acontece a gente acordar durante a noite. Graças a Deus, eu não tiro o pensamento do coração de Deus. O Senhor volta a insistir comigo sobre ser santo, porque Ele é santo. É como se o canarinho dissesse aos seus filhotes: sede canarinhos, porque eu sou o canarinho. Não sejam como pardais, cantem como canarinho, porque eu sou o canarinho, e esta é a vossa natureza. Eu também gosto muito de escalar montanhas. Gosto. E subi muitas vezes o Itapeva. Muitas vezes. E subi as Agulhas Negras. Itapeva é mais fácil. Mas as Agulhas Negras, aqui pertinho de nós, é difícil. Subi mais uma vez. Quem sobe montanha tem que ficar o tempo todo concentrado. Não pode se desconcentrar. Se desconcentrou, corre todo o risco de cair. Eu aprendi que nas coisas de Deus você tem que se concentrar. Mas interessante, não é concentrar-se em si, é concentrar-se em Deus. A igreja confere diversos títulos, e um dos mais populares, né, é o título de Monsenhor. É uma coisa simbólica, mas com muito conteúdo. É a manifestação da igreja, é o reconhecimento da igreja pelo trabalho, né, que uma pessoa, que um sacerdote realizou. E como o senhor Jonas realizou um grande trabalho em nome da igreja para a evangelização, então a igreja reconheceu esse trabalho do senhor Jonas, conferindo-lhe o título do senhor. Sumo Pontífice Bento XVI agrega entre os seus capelães o reverendíssimo senhor Jonas Habib, da Diocese de Lorena, o qual será oportunamente manifestado do Vaticano, dia 31 do mês de julho do ano de 2007.
Após 30 anos de obediência e dedicação total à igreja e ao anúncio do Evangelho, em 12 de outubro de 2008, a comunidade Canção Nova recebe o reconhecimento pontifício de que é verdadeiramente uma obra de Deus, uma obra da Igreja Católica. No dia 3 de novembro, Monsenhor Jonas recebe das mãos do Cardeal Rilco o decreto Ad Experimentum e em 2014 recebe a aprovação definitiva dos estatutos da Associação Internacional Privada de Fiéis Canção Nova. A igreja está nos legitimando, a igreja está nos acolhendo e nos apresentando ao mundo. Eu me sinto como São Francisco, me despojo de tudo aquilo que é meu e quando me vejo nessa situação, nu de mim mesmo, a igreja pega o seu manto e me envolve. Mas obrigado porque tem misericórdia de nós, porque nos compreendes, não nos repreendes, não nos compreendes e vens em nosso auxílio e até abre de novo a torneira, abre de novo as comportas para que a gente chore, chore livremente, chore como gente, porque acima de tudo nós somos gente, Senhor. Amém. Somos apóstolos, sim, somos apóstolos. Mas antes de ser apóstolos, nós somos gente. Ele teve um desgaste muito forte, sim. Físico, como eu já falei, né? Emocional. Vamos dizer, uma noite escura. O padre Jonas, ele viveu este momento difícil, onde a obra Canção Nova ia crescendo, tinha crítica externa, tinha dificuldades internas. Então tudo isto nos coloca diante uma situação de dúvida, uma situação de insegurança, não se encontra aquele apoio que nós pensávamos de encontrar nas pessoas, os amigos nos abandonam, como na vida de Jesus, na vida de Jesus. Então tudo isto cria um medo, um pavor, uma insegurança. Vamos terminar, vamos continuar o caminho. Então, são estes momentos que é necessário que alguém nos ajude a fazer um discernimento. Eu vejo que o meu tempo que Deus me concedeu e para qual ele me empurra é esse justamente, né? Não de grande ação, mas de estar mais recolhido, de estar mais em contato com o Senhor, de ser realmente uma a gente que trabalha muito e reza muito. Essa é a minha situação nesse momento. Deus quis uma pausa. Estou nas mãos da Providência. E é a Providência que sabe, né, o que é o melhor para mim, o que é o melhor para o nosso povo. E sou disposto realmente a obedecer a ordem de Deus. A nossa casa teve que passar por um momento de grande transformação. Exemplo. Padre Jonas sempre foi um homem da comunicação. Rádio, ele está sempre atento à nossa programação, televisão. Mas não se podia ter televisão ou rádio ou qualquer outro som dentro de casa. Porque tudo isso fazia um mal muito grande. Ele não conseguia ouvir nem o som dos passarinhos. Ele não era mais o Padre Jonas. Ele tentava pregar e não conseguia. Ele tentava estar no meio das pessoas e ele não conseguia. Algumas pessoas, fora do contexto, acharam que ele era proibido disso. Não, eu já li ele falar, eu não consigo. Teve dias que... Quantos padres nossos, como o padre José Augusto, como outros padres, ficavam em casa com ele, porque ele sentia necessidade de se confessar muitas vezes durante o dia. Para mim, o mais difícil era eu ver aquele padre alegre, né?
que chegava, sentava, comia, ria, elogiava. E tinha dia que eu falava assim, nossa, eu acho que essa comida não tá boa, né? O que fazer? Gente, eu não sabia o que fazer para que a gente alegrasse o padre. Tal era a situação que nós vivíamos dentro de casa. Então, foi um período de grande dor, mas ao mesmo tempo, um período de grande crescimento, porque todos nós tivemos que nos rever. Rever diante de Deus, participar e viver juntos essa experiência. Que havia dias que eu particularmente sentia que era comigo a dor. Tal era. Eu creio que todos da comunidade viveram isso. Nós passamos por um período de grande purificação na comunidade. O dia se começava celebrando a missa, como eu falei, tomava o café da manhã, celebrava a missa. Era eu que celebrava, ele concelebrava comigo. Depois nós tínhamos que encontrar momentos para preencher o tempo. Porque com o Padre Jonas, nós fazemos um tripé. Padre Jonas, Eto e Luzia. E essa nossa amizade já é de tanto tempo, e quando eu falo isso não é para me envaidecer, agradecer, mas pela responsabilidade, não só da comunidade, mas também autoridades da igreja e civis perguntavam para nós, mas o Padre Jonas está tendo os recursos necessários, vocês estão dando o recurso necessário para o Padre Jonas passar e nós não perdermos o Padre Jonas vindo a morrer. Então o Eto, ele não mediu esforços. Houve algum momento que o senhor achou que ia partir? Eu achei. Eu pensei, por isso que eu falei também, né? Que eu não imaginava o Padre Jonas voltando a pregar. Eu tive medo de perder o padre. Que o Padre Jonas se fosse. É como se ele estivesse à beira da morte. Mas voltou. Então eu creio que esta noite escura de que você fala, que o Padre Jonas passou, é um sacramento do amor de Deus. Tudo na vida devemos ler como sacramento do amor de Deus, como gesto do amor de Deus. E é claro que quando Deus nos corrige ou quando nós sofremos, não é fácil ver tudo isto com os olhos do amor. No tempo da minha enfermidade, como foi o meu relacionamento com Deus? Eu diria terrível. O que mais me fez sofrer na minha enfermidade foi justamente isso. Eu era como alguém que buscava no ar, tentando pegar Deus e não conseguia. Eu estava num vazio enorme. Eu nunca parei de rezar. Eu rezava o ofício divino, que todos os padres rezam. Eu rezava as orações de um bom cristão. Eu rezava bastante, inclusive porque não podia fazer outras coisas. Eu rezava bastante, mas tudo no vazio. Eu não sentia nada. A noite não é feita para ser para sempre, porque ninguém aguentaria. A agonia não é para sempre. As dificuldades, Deus mescla com uma sabedoria única, dificuldade e alegria, esperança e tristeza. Embora não tocando em Deus, as coisas da fé, eu continuei a usar. E juntando fé e oração, eu pedia com fé. E na oração, eu buscava a fé. Eu consegui coisas maravilhosas para as outras pessoas. Para mim, eu não conseguia nada. Mas eu ficava contente. Os outros estão sendo beneficiados. E Deus está sendo servido. Então, foi uma aventura de fé que eu vivi na minha enfermidade.
como eu digo, foi terrível. Foi duro mesmo, mas ao mesmo tempo foi muito lindo. O proveito espiritual que eu tirei dessa experiência não dá para contar. As pessoas, elas ficam doentes e passam por um período de recuperação e depois elas ficam boas. Então, o que eu posso dizer? O Padre Jonas ficou doente e muito doente. Agora, ele está passando pelo processo de recuperação. E eu posso dizer assim, ele está bem recuperado. Mas em tudo isso, tem a velhice dele. Tudo isso está no meio. Mas eu posso dizer que ele está bom. Mas é a disciplina, é a fidelidade dele, a fidelidade dele aí no médico, a tomar os remédios, a ter uma alimentação ali bem regulada, os exercícios físicos que ele faz, tudo isso tem contribuído para que ele possa melhorar. Penso que se ele não fizesse essas coisas, talvez até ainda estivesse ainda em todo aquele processo. Eu espero passar o 100, mas não sei se eu passo. Então, o Padre Jonas se tornou um homem maduro na idade, chega à fase dos 80 anos, porém continua vibrante no espírito. Depois de tantas fases, tantas situações, inclusive a dificuldade de saúde que passou, mas quando ele vai pregar, quando ele vai falar, quando ele vai encontrar, o olhar do Padre Jonas é o olhar de alguém que está jovem no espírito. Por isso ele é, para mim, ele deixa esse presente, né? É possível viver cheio e conduzido pelo espírito. Cheio, conduzido, amadurecido no espírito. Não está pronto, mas está mais, está e caminhou mais do que nós. A vida é caminhar, sou peregrino do amor, vou semear a esperança deste mundo que há de vir, e eu não me canso de cantar. Eu quero mostrar diante de todos vocês o meu agradecimento, o meu profundo agradecimento do fundo do meu coração ao Senhor por estar completamente restabelecido. E isto é a graça do Senhor. Verdadeiramente uma vida derramada na evangelização. Foram 80 livros escritos, mais de 3 milhões de exemplares vendidos, dezenas de composições musicais, 20 discos gravados, 4 coletâneas, 1 DVD, 300 artigos escritos em 25 anos de revista Canção Nova, cerca de 5 mil palestras e homilias, inúmeros países visitados em missão e incontáveis testemunhos de pessoas que tiveram suas vidas transformadas pela ação de Deus através desse profeta. O legado do Padre Jonas. Eu recebi de Deus um carisma. Carisma se recebe. Ninguém produz um carisma. Eu recebi esse carisma, o chamado carisma Canção Nova, que é o produtor de tudo isso. Então, o meu legado é o carisma Canção Nova. O que eu quero é que os meus vivam o carisma. E quanto mais viverem o carisma, mais a Canção Nova será produtiva, mais ela haverá de realizar a sua missão, mais e mais almas ela atingirá. O legado que eu deixo para a Canção Nova agora é o carisma. E quando eu morrer, é o carisma. Eu costumo dizer que foi Deus quem fez tudo. E para dizer a verdade, é isso mesmo. Foi Ele quem fez tudo. Eu mesmo, como um menininho, e acompanhando os passos de Deus, como um menininho. Porque o pai dá os passos normais e o menininho é obrigado a ir correndo atrás do pai para tentar acompanhar o seu ritmo. Eu fui assim. Eu fui vendo Deus caminhando e eu corria atrás de Deus
não dá para negar. Um menino de 80 anos, que durante toda a sua vida fez aquilo que é comum às crianças: confiar no pai, segurar firme em sua mão e seguir as suas direções. Apesar dos seus limites e fragilidades, o menino não parou, ao contrário, se lançou. Por isso hoje, contemplamos as maravilhas de uma vida entregue a Deus. Menino, por que assim a vida de alguém que se entrega verdadeiramente a Deus? Como uma pedra lançada ao lago, vai criando ondas e atingindo a muitos com os efeitos do seu ser. Assis, irmã de toda irmã, cantam ao mundo, só Deus nos bastará. O amor é lindo, ele vencerá. Irmão Francisco, vem me ensinar. Clara de Assis, aponta o que fazer. Seja o tudo em mim, para só servir o que devo fazer. Vem dizer, se você quiser me servir a Deus, faça outras coisas, faça bem. Pedra por pedra, com esperança de ver Jesus. Dia após dia, com alegria, sempre no seu valer. Irmão Francisco, irmão de todo irmão, Clara de Assis, irmã de todo irmão, cantam ao mundo, só Deus nos bastará. O amor é lindo, ele vencerá. Canção Nova Play.com. Assine já!